Hoje é dia 12 de fevereiro e é dia de começar oficialmente os estudos da prova da Bolsa Mext. Alguns dias atrás eu já havia tentado começar os estudos da prova que eu tinha impresso, que é essa aqui. Quem assistiu ao último vlog viu que eu havia impresso essa prova. Ela é a parte A de uma prova do ano de 2016. Deixa eu confirmar aqui o ano. Acredito que seja 2016. A prova foi dividida em três partes. A parte A, que é elementar, a parte B, que é intermediária, e a parte C, que é mais avançada. E eu vou estudar essas provas, e alguns dias atrás eu havia tentado começar os estudos dessa prova, mas por falta de tempo eu não consegui pegar para estudar com calma e registrar e mostrar para vocês também. E hoje eu vou fazer isso oficialmente. Eu marquei aqui na primeira página da prova, data de início eu coloquei aqui, 12 de 2 de 2019 foi o dia que é o dia de hoje, é o dia que oficialmente eu tô começando. Que eu vou fazer? Coletar as respostas da primeira parte da prova, passar pra cá, pra prova, e aí eu vou mostrar pra vocês como vai ficar essa primeira parte, pra vocês entenderem por que eu faço isso. Antes de começar a estudar uma coisa nova, e isso eu faço pra qualquer coisa que eu for, qualquer idioma que eu for estudar, qualquer coisa que eu for estudando, antes de começar a estudar uma coisa nova, que no caso essa aqui é a minha coisa nova, no dia de hoje, eu reviso e refresco as coisas que eu estudei nos últimos dias. E no meu caso, o que eu estudo, essa parte de revisão e refrescar o conteúdo é justamente o Anki, que é o aplicativo de revisão espaçada dos meus estudos, ok? Eu já revisei o Anki hoje e eu vou mostrar pra vocês como foram as revisões, como ficaram os gráficos. Aqui o meu Anki já devidamente revisado. Ele está com 81 cartões em 6 minutos. Então, 6 minutos, que é uma coisa que acontece muito rápido, não leva muito tempo. Geralmente, as minhas revisões do Anki vão ficar entre 10 e 15 minutos. E esse tempo, apesar de ser pequeno, esse tempo de revisão, ele é extremamente poderoso. Agora, tudo aquilo que eu vinha estudando nos últimos dias já está refrescado, já está revisado. E eu posso partir agora para adicionar conteúdo novo no Anki. Ó, pessoal, essa aqui é a prova que eu imprimi, ok? É a parte A da prova que eu imprimi. E esse aqui é o gabarito da prova. O que eu vou fazer? Essas respostas aqui, passar direto para a prova. Eu vou circular as respostas lá na prova já. Porque o que interessa para mim não é resolver a prova. Não é eu sentar aqui com a prova sem as respostas, quebrar a cabeça e resolver a prova. O que interessa para mim é coletar as frases dessa prova, ok? E aí eu tirar dúvidas se eventualmente isso acontecer. Por isso que eu vou pegar as respostas e passar direto. Eu comentei sobre isso no último vlog e aconteceu um questionamento de um inscrito. Vou mostrar pra vocês aqui e a gente vai falar sobre isso. Esse comentário foi deixado pelo Vinícius Janguês, acredito que seja assim que pronuncia o seu nome. Ele disse assim: mas Vinícius, estudar a prova do Mext sem resolver as questões não acaba sendo inefetivo? Uma vez que para tirar uma nota boa nessa prova é preciso resolver as questões? Digo, como o estudo da prova do Mext só estudando as sentenças e adicionando no Anki sem resolver as questões diretamente pode te preparar para fazer ela depois? Vamos falar sobre isso. Então, quando eu comentei que eu ia copiar as frases, as respostas das frases do gabarito da prova e colar direto aqui na prova, e foi exatamente isso que eu fiz mesmo, vou até mostrar para vocês. Você pode ver que as respostas estão circuladas. Essas respostas circuladas eu puxei do gabarito, copiei para cá. Copiei para casa as respostas sem nem ler mesmo as frases. E ele perguntou se isso não tornaria inefetivo o meu estudo, porque se eu estou preparando para a prova, eu preciso saber resolver a prova, certo? Então vamos lá. A gente precisa separar... Opa, bati aqui. A gente precisa separar duas coisas nisso. Um, conhecer o modelo da prova e conhecer o conteúdo da prova. Isso aqui são coisas diferentes. Conhecer o modelo da prova que você vai fazer é importante sim. Por exemplo, quem vai fazer o exame de proficiência tem que conhecer que tem uma parte de escuta, de listening, tem que conhecer que tem uma parte de leitura e compreensão de texto. Isso é conhecer o modelo da prova. E quando eu estou estudando a prova, eu estou conhecendo o modelo da prova, porque eu estou lendo os enunciados, eu sei como as questões funcionam. Então, conhecer o modelo da prova é isso. Conhecer o conteúdo da prova é outra coisa. O meu objetivo é transformar isso aqui no material didático. Então, para mim, aqui tem frases em japonês que eu estou estudando e que eu quero aprender e eu quero absorver. Ok? Se eu conhecer essas frases em japonês, eu vou estar preparado para fazer a prova, porque, afinal de contas, o que eu preciso saber para ir bem na prova não é saber japonês? Importante conhecer o modelo, só que o conteúdo não é língua japonesa? Então, eu não acho que torne inefetivo, muito pelo contrário, eu acho que o estudo fica mais rápido se eu simplesmente aprender o conteúdo daqui, adicionar no Anki e vamos para frente. Eu acredito que eu estaria, pro meu objetivo,
Eu acredito que eu estaria perdendo tempo se eu parasse para responder a prova, no tempo da prova, sem olhar as respostas. Isso significa que eu não posso resolver a prova como se fosse um simulado e como forma de me avaliar? Posso. Se eu quiser, eu faço. Se eu preferir não fazer, eu não vou fazer. No meu caso, eu prefiro não fazer, porque o meu objetivo é aprender frases, então eu vou pegar as frases e coletar. Se você assistiu a primeira temporada de vlogs do Luiz, se eu não me engano, que vai até o episódio 14, ele estava estudando um livro didático que tinha essa parte de exercícios. Chegava na parte de exercícios, ele não resolvia os exercícios. Ele coletava as frases e adicionava no link, ok? Era um banco de dados, é um banco de frases para ele, não era exercícios. Se ele quisesse resolver, ele poderia, ok? Então, espero que tenha sanado essa dúvida do porquê que eu estou fazendo isso dessa forma. E vamos lá, hora de mostrar a prova propriamente dita e passar essas frases para o bloco de notas antes de adicionar no link. Então essa é a primeira questão da prova aqui, é a primeira questão da parte A da prova, certo? Então ela tem aqui, ó, no espaço, Nihairu ichiban tekitou na mono o HD no nakakara hitotsu erabi nasai. Então escolha das opções entre A e D qual encaixa melhor no espaço, ok? Tem aqui a palavra tekitou, significa mais adequado, mais apropriado. E aí, aqui tem um D, é um exemplo, aparece aqui, ó. Watashi wa raine nihon kunyarara ikimasu. Aí tem as opções, ga, e, o e de. O verbo que a gente tem aqui é ikimasu, que significa ir. Então, o que vai ser apontado para o Japão é o local. Para o verbo ikimasu, local é mostrado pela partícula ni ou pela partícula e. No caso, aqui o que a gente tem é a partícula e. Então, todas as questões vão seguir esse padrão. Vão ter algumas opções de A a D. Essas opções que eu marquei aqui, eu puxei lá do gabarito da prova, perfeito? E o que eu vou fazer vai ser coletar essas frases com as respostas corretas para adicionar no meu ranking. Se a frase for extremamente básica, eu não vou fazer. Eu acredito que não tem muito que me acrescentar. Mas padrões de frases são sempre bons. Eu nunca recuso padrões de frases. Ele precisa ser extremamente básico para eu recusar, para eu deixar de adicionar no ranking. Ok? Então, por exemplo, olha essa frase 1. Ashita kuji kanyarara kite kudasai. Então, amanhã venha 9 horas, certo? Tem aqui de, made, madeni, yori. Yori é mais, de comparação não é a de, partícula de demonstra uma ferramenta ou um local em que acontece uma ação. E a gente fica entre made e madeni, que significa até. Made significa uma ação que ocorre até certo ponto. Então, ela já começou e acontece até certo ponto. Madeni demonstra um limite. E é o caso aqui, ó. Kuji madeni kite kudasai. Venha até, no máximo, 9 horas, ok? Ele coloca aqui uma deadline. É isso que o madeni faz. E aí todas as frases vão seguir esse padrão. Deixa eu ver outro exemplo legal aqui pra mostrar. Outro exemplo legal pra mostrar pra vocês aqui, ó. Esse 7. Esse 7 é bom. Itsumo ano hito no namae no kanji o kunyarara. Ok? Então, alguma coisa acontece com o kanji do nome daquela pessoa. Aí tem as opções aqui, ó. Wasurete arimasu, wasurete kimasu, wasurete shimaimasu e wasurete yarimasu. Pelo contexto da prova, pelo contexto da frase, a gente entende que a pessoa está querendo dizer que ela esquece o nome daquela pessoa. E pelas opções, wasurete kimasu, vir esquecendo, wasurete arimasu, é um fato de estar esquecido, wasurete shimaimasu, opa, esse aqui encaixa bem. Acabar esquecendo, é quando você acaba fazendo uma ação. E é o que encaixa aqui, ó. Sempre, itsumo, ano hito no namae no kanji, o kanji do nome daquela pessoa, wasurete shimaimasu, acaba esquecendo. Então, pessoal, esse é o padrão que as frases vão seguir. Eu acredito que tenha mais duas na outra página, deixa eu ligar aqui. É, isso mesmo, tem mais duas aqui na outra página. Eu vou coletar, vou passar pro meu bloco de notas. Quando eu tiver lá no bloco de notas para adicionar no Anki, eu mostro para vocês. Então eu copiei as frases para dentro do meu bloco de notas, copiei até o enunciado aqui que estava lá no exercício. E aqui são as frases que eu vou adicionar no Anki. Assim, essas frases não tem nenhuma estrutura nova para mim, literalmente falando, não tem nada que tenha aparecido aqui que eu não conheci em termos de estrutura de frase. Porém, são padrões de frases novos e eu não costumo recusar padrões de frases. Ok? Então eu vou adicionar lá no meu Anki e aí eles vão aparecer de novo para eu estudar no dia de amanhã. Eu finalizei a primeira questão da prova do Next, são 5, e amanhã eu vou fazer a questão número 2 e passar as frases pro Anki também.